Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. No dia 10 de maio, nós fazemos memória de Santo Antonino, ele que nasceu no ano de 1389, na Itália, e desde pequeno ia até a igreja de São Miguel fazer suas orações. Aos 10 anos, ele ia todos os dias à igreja, rezar diante do crucifixo e também da imagem de Nossa Senhora. Ele era filho único de uma família que detinha muitas posses. Mesmo assim, com um futuro promissor diante de si, aos 15 anos, ele decidiu ingressar nos dominicanos e ele foi conversar com o Frei Giovanni, que era dominicano. Frei Giovanni olhou para Antonino e disse: "Você não tem condições para isso." Por dois motivos. Primeiro, você é muito fraco, porque Antonino era baixinho, por isso de Antônio ficou Antonino, e ele também era muito fraco. E segundo motivo é que ele era filho único. Mas para não fechar as portas da vida religiosa para o pequeno Antonino, Frei Giovanni disse a ele: "Olha, aqui está a coleção de leis canônicas. Se você voltar aqui com todas essas leis decoradas, nós vamos acolhê-lo." Mas ele fez isso porque sabia que aquele jovem menino jamais conseguiria decorar todas aquelas leis. Passado um ano, Antonino estudou cada uma das leis e decorou todas. Um ano depois, chegou até o Frei Giovanni e disse: "Pronto, agora eu já decorei todas as leis e quero entrar aqui na Ordem Dominicana." Frei Giovanni ficou muito espantado, porque de fato ele conseguiu decorar todas aquelas leis canônicas que lhe foi oferecida. Então, o acolheram, ele se tornou um grande teólogo, estudioso, professor e depois também assumiu alguns cargos de superior junto à Ordem Dominicana. Ele, mais tarde, foi chamado pelo Papa a ser arcebispo de Florença. Ele, a princípio, não queria, mas depois aceitou e se tornou um grande pastor daquele povo, sempre numa vida de profunda oração, de renúncia a si mesmo. E muitos vinham até ele para pedir conselhos, tanto que ele também era chamado de Antonino dos Conselhos, porque muitos eram por ele esclarecidos diante de conselhos muito claros nas circunstâncias da vida que eram dados pelo bispo Antonino. Ele também rezava com firmeza de espírito e muitos milagres aconteceram devido à oração e intercessão de Santo Antonino. Quando ele morreu, 8 dias de velório aconteceram e testemunhas dizem que durante esses 8 dias o seu corpo exalava um perfume muito agradável de rosas. Ele, depois de sua morte aos 70 anos, foi muito venerado pelo povo e então também canonizado. Hoje nós pedimos a intercessão de Santo Antonino para que alcancemos numa vida de profunda oração e de reconhecimento de Jesus como centro de nossa vida, nós saibamos crescer na fé e de fato buscar bons conselhos para encontrarmos o caminho do céu. Rezemos agora com você e por você, pelas tuas intenções. Deus eterno e todo-poderoso, que pusestes o bispo Santo Antonino à frente do vosso povo, amparai-nos por sua intercessão, com vossa solicitude de Pai, que por suas preces alcancemos segundo a vontade de Deus o que pedimos nesta oração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo Antonino, rogai por nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.